aí, como trata essa bola? A bola para mim foi tudo na, né, minha carreira. Eu vejo, volto ao Maracanã para dizer e relembrar o momento da minha trajetória, da minha carreira, e acredito de muitos passaram por aqui. Então é muito legal estar no Maracanã e reviver esse momento. Fazer um gol lá pra gente, né? Você acha? Pode? Pode, claro.